Nascido na cidade de Mindelo, São Vicente, em outubro de 1950, casado com Lígia Lobrino Dias Fonseca e pai de três filhos, Jorge Carlos de Almeida Fonseca tomou posse como presidente de Cabo Verde em outubro de 2011. Militou pela independência do seu país desde os 16 anos nas estruturas clandestinas do PAIGC, estando por isso investido da distinção de combatente da liberdade da pátria. Em ruptura com o regime de partido único, fundou em 1980 os Círculos Cabo-Verdianos para a Democracia, CCPD, e em 1982 a Liga Cabo-Verdiana dos Direitos Humanos. Ligado à fundação do MPD, Movimento para a Democracia, é considerado um dos fundadores da Segunda República. Foi o primeiro ministro dos Negócios Estrangeiros após a mudança de regime, tendo nessas funções conseguido que Cabo Verde fosse eleito para o Conselho de Segurança das Nações Unidas. É licenciado em Direito e mestre em Ciências Jurídicas pela Faculdade de Direito de Lisboa, com a classificação de muito bom. Foi assistente graduado na Faculdade de Direito de Lisboa durante vários anos, investigador na área do Direito Penal no Instituto Max Planck, Alemanha, professor de Direito e Processo Penal no Instituto de Medicina Legal e diretor residente e professor associado convidado em Macau. Foi professor do Instituto Superior de Ciências Jurídicas e Sociais de Cabo Verde e presidente da Fundação Direito e Justiça, da qual foi um dos fundadores. Participou na elaboração da Constituição de Cabo Verde em 1992 e, enquanto jurisconsulto e investigador, foi o autor de vários projetos de diplomas que marcaram os contornos da nova ordem jurídica cabo-verdiana. Como perito contratado pelas Nações Unidas, participou nos trabalhos de elaboração da Constituição de Timor-Leste, 2001 e 2002. É fundador da revista Direito e Cidadania, que se edita em Cabo Verde desde 1997. Figura como colaborador permanente da Revista Portuguesa de Ciências Criminais e como membro do Conselho Editorial da Revista de Economia e Direito UAU Portugal. A sua vasta obra científica nas áreas de Direito Penal, Processual Penal e Constitucional, uma dúzia de livros e mais de 50 trabalhos doutrinários em revistas, está publicada em mais de uma dezena de países. Tem igualmente várias dezenas de escritos sobre política, cultura, democracia, direitos humanos e cidadania em revistas de especialidade cabo-verdianas e estrangeiras. Jorge Carlos Fonseca é também poeta, com dois livros publicados, figurando em várias antologias literárias publicadas em Cabo Verde e no estrangeiro. É cidadão honorário da Cidade Velha, Património Mundial, e sócio emérito do Instituto Brasileiro de Ciências Sociais, condecorado com a Ordem Amílcar Cabral, 2º grau, Ordem do Vulcão, Colar da Ordem do Infante Dom Henrique, Portugal, e Grande Cruz da Ordem Nacional do Leão da República do Senegal. Excelências, minhas senhoras e meus senhores, esta síntese do currículo do Presidente Jorge Carlos Fonseca permite iluminar os valores subjacentes ao seu percurso, as motivações orientadoras e sustentadoras dos seus combates, a qualidade das suas plurifacetadas intervenções, fundamentos das suas opções como político, como jurisconsulto, como académico, como homem de cultura e como estadista. Magistratura e influência por uma diplomacia ao serviço do desenvolvimento tem 288 páginas e subdivide-se em 10 capítulos. Independência, democracia e Constituição, separação e interdependência de poderes, poder local, direitos fundamentais, cidadania e sociedade civil, justiça, juventude, educação, cultura e desporto, economia, desenvolvimento e ambiente, defesa nacional, forças armadas e segurança, política externa e relações internacionais e, por último, mensagens à nação, por fazendo um total de 60 intervenções.